Oi, galera. Bom, decidi refazer o vídeo para vocês que eu tinha feito esses dias aqui da cidade que eu moro, de Valência, porque eu recebi algumas críticas construtivas e vi que o vídeo não tinha ficado legal. Então, como eu moro aqui e não tinha nada para fazer esses dias, falei, vou refazer, né? Apesar de estar sendo algo muito amador, de eu não estar ganhando nada para isso, eu quero que vocês usufruam do melhor. Então, se vocês quiserem me acompanhar por essa nova aventura, que vai ser os mesmos lugares que eu fui esses dias, porém com mais calma, com mais tranquilidade, se inscrevam. Queria pedir para vocês se inscreverem e que dessem um like, porque assim vai me incentivar a fazer mais vídeos. Bom, eu estou aqui de frente às Torres de Serranos, que era uma das entradas da antiga cidade medieval, né? A cidade de Valência, ela era murada. Valência é uma cidade muito antiga. Valência existe desde 138 a.C. Foi fundada pelos romanos. Essas torres são incríveis. Se você sobe nela, porque hoje está fechado por causa do coronavírus e tal, mas quando sobe nela tem uma visão da cidade incrível. Eu vou tentar deixar umas fotos antigas que eu tenho da visão que se tem. E vamos para algumas curiosidades antes de mostrar toda a cidade. Valência, ela é a terceira maior cidade da Espanha. Ela fica atrás apenas para Madrid e para Barcelona. O clima da cidade é incrível quase todo ano. Por exemplo, hoje está tendo um sol para cada habitante. E olha que a gente nem chegou no verão ainda. Mas enfim, é uma cidade incrível, com uma praia incrível, super perto de Ibiza. O clima daqui é maravilhoso, né? Um clima do Mediterrâneo. E existe também uma curiosidade que pouca gente sabe. Aqui na comunidade valenciana, o idioma cooficial é o valenciano. É uma mistura de francês com espanhol, mas a gente acaba acostumando. Claro que as pessoas falam espanhol, mas geralmente pessoas de pueblos, de lugares pequenos, as pessoas mais velhas, falam esse valenciano. Mas vamos deixar de enrolação e vamos conhecer a cidade comigo? Vamos lá! Bom, e aqui atrás fica a famosa Plaza de Toros, aqui de Valência, como toda a cidade que se preze aqui da Espanha. Existe uma Plaza de Toros, que nada mais é, como o próprio nome já diz, uma praça onde tem as touradas, né, os campeonatos do homem, do toureiro, com o touro. E no final acabam matando o touro. Existem alguns movimentos a favor dessa tourada e outros contras, né? Eu sou do contra, mas aqui a maioria dos espanhóis tomam como um esporte. Em alguns lugares é proibido, em outros lugares é liberado. Aqui na cidade que eu moro ainda sim que se tem. É super caro para entrar, mas enfim, as pessoas levam como esporte e tal. A Plaza de Toros, ela é inspirada no Coliseu, porque como vocês sabem, como eu já tinha dito, Valência, ela foi fundada pelos romanos. Então tem muita influência dos romanos. Se parece ao Coliseu. E ao lado, ó, tem a estação mais famosa aqui de Valência, que é uma estação lindíssima, super antiga, que eu vou agora lá mostrar para vocês. Vamos? Bom, gente, e essa daqui é a estação del Norte de Valência. É uma estação super antiga, foi inaugurada em 1917. Ó, ela tá ao lado da Plaza de Toros. Ela é muito linda de verdade. Em cima nela, ela é construída, apesar de ser muito antiga, ela homenageia Valência, claro, com umas laranjas. Ela tem umas laranjas assim nela e tal, porque Valência é conhecida também como a cidade das laranjas. Existem muitos pés de laranjas aqui, sabe? Então, ó, quem chega geralmente na Espanha desde algum lugar aqui da Europa, provavelmente chegará por ela. Se vem de trem, claro. Ela tá bem no centro aqui da cidade, ó. Ó, e essa é a Avenida Colón. Que é a avenida como se fosse a Rua do Comércio, sabe? Ó. Onde tem todas as lojas aqui de Valência, do grupo Inditex, Zara. Lojas de eletrodomésticos também. É uma avenida bem legal para compras, né? Ó, gente, e aqui é a Plaza del Ayuntamiento. O ayuntamiento tá aqui atrás. Seria o mesmo que prefeitura em português. É uma praça, na minha opinião, uma das mais bonitas aqui de Valência. Ela é super grande, ó. Todo evento que tem na cidade, protesto e tal, eles vêm pra cá. As crianças vêm pra cá jogar bola, andar de patins. Os bancos são coloridos, ó. Os bancos aqui atrás são coloridos. Atrás tem uma fonte super incrível. E é uma praça incrível pra vir passar uma tarde e tal, ó. E essa daqui é a famosa Plaza de la Reina, aqui de Valência. É uma praça que está bem em frente aqui à catedral. A catedral ali de fundo. É uma praça super, super pequenininha, super pequena, mas super aconchegante. E ó, como eu havia falado para vocês, Valência, ela é conhecida como a cidade das laranjas.
Tudo aqui é pé de laranja, ó. Pé de laranja, pé de laranja. Ó. Isso aqui tá tudo na cidade. Isso aqui é tudo na cidade toda. Bom, e aqui é a famosa Plaza de la Virgen, fica por trás da catedral, ó. Isso daqui ainda faz parte da catedral. Tem uma fonte lindíssima, que eu acho essa fonte incrível, mas as pessoas acabam jogando moedas, fazendo pedido, sabe? E uma vez eu tava voltando de algum lugar e tinha uma mulher catando as moedas. E eu até brinquei, falei, muito bem, vá catar as moedas pra fazer, né, suas coisinhas. Mas, ó, gente, é uma praça incrível. Que existem também as terraças, que as pessoas vêm aqui tomar alguma coisa, ó. É que tá com essas grades, mas é linda. Bom, gente, o bairro do Carmen é um bairro super tradicional aqui. Ele fica dentro da cidade velha. E as casas são todas antigas, bem tradicionais da época, sabe? E a dica é, se você tá num bairro, se perca. Camine ele todo, ele tá dentro da cidade velha. Você vai encontrar coisas assim, ó, desenhos nas paredes, praças que você não sabe, que você nem sabia que existia. E eu passei agora ali, tinha uma galera tomando cerveja e tal, e falaram comigo, me perguntaram alguma coisa, e eu disse que eu era brasileiro, e começaram a falar o que achavam do Brasil. E eu falei, eu posso filmar, e vocês podem falar para o pessoal que eu tenho um canal no YouTube, e falaram, tá, aí eu vou deixar aqui para vocês em seguida. O que foi que eles falaram que acham do Brasil? Vale, chicos. O que pensais de Brasil? Eu quero que digais tudo. O que pensais de Brasil? Bueno, o que seja. Vale, Cristo. Culazo. Culazo de los chicos ou de las chicas? De todas. E é verdade, é verdade. Las favelas. Las favelas, é verdade, é verdade. Amazonas. Amazonas, sim, sim, sim. El tio ali me havia dicho... Eres sexy o no eres brasileño. Sí, sí, sí. Mira, pero hay brasileños que no son sexy. Te lo dejo ahí. Que se vayan a Valencia, por favor. Olha, e dizem que essa porta é dos tempos da dos tempos esses que Valência foi construída, né, na época da muralha. Eu acredito, né? Apesar que com certeza tem alguma, como é que se diz? Alguma mistura para ela não se acabar, mas é uma porta super larga. Bom, gente, isso que vocês estão vendo aqui embaixo, acreditem ou não, antigamente era um rio chamado Rio del Túria. Hoje em dia é o Jardim del Túria. Eu vou tentar deixar aqui para vocês, o que tiver circulado em verde era o rio que passava por dentro da cidade. Então o rio, que hoje é o Jardim, tem mais ou menos uns 12 quilômetros de extensão e ele cruza a cidade todinha. Qual é a história dele? Falam que antigamente, isso há muitos anos atrás, Valência ela sofreu com inundação, com enchente, e esse rio transbordou e deixou Valência toda Valência embaixo d'água. Então com muito esforço da população e deles todos em geral, eles desviaram o rio Túria está fora de Valência, e o que era o rio, né, enfim, o buraco do rio, eles fizeram um jardim que tem de tudo, é grátis, é um parque, na verdade, né, um jardim-parque, tem tudo que vocês possam imaginar, e vai até o final, que é a cidade das artes e das ciências, que é a parte bem moderna de Valência. Vou também lá mostrar para vocês, vamos comigo? Bom, e aqui atrás é a lindíssima cidade das artes e das ciências aqui de Valência, desenhada por Calatrava. Calatrava é um arquiteto conhecido mundialmente. Ele, por coincidência, ele é daqui de Valência, né? Por coincidência não, para desenhar uma coisa linda dessa para sua própria cidade. O intuito de Valência foi realmente dar um amp na cidade, que sempre foi vista como muito medieval, muito antiga. Então eles queriam também um tipo de turismo diferente à parte, né? Por isso a junção do antigo, do medieval, com o moderno. Essa cidade é um complexo cultural muito famoso, que tem museu, o maior cenário da Europa, que está lá atrás, que eu vou mostrar,
e um palácio de música, onde tem concertos de música clássica, de música flamenca, que é muito famosa aqui na Espanha. Mas olha que incrível. Os prédios mais modernos e tal. É realmente outra cidade dentro da cidade medieval. Bom, e esse jardim aqui, super, super diferente, né? Ele simplesmente ele serve de discoteca, uma discoteca super cara. Eu nunca vim porque eu fiquei sabendo que a entrada é caríssima. E também eu não gosto muito, né? Mas ó, ele fica ao lado da Cidade das Artes e das Ciências. Como ele é um jardim fechado, eles fazem essa discoteca. Vou mostrar também. Ó, e a discoteca é aqui. Pode olhar que é uma discoteca estilo bem privê, né? Ó, com cada entradazinha dessa das árvores, tem tipo uma mesa pra... Eu acho que pra entrar aqui necessita de uma reserva e tal, enfim. É algo bem privê, ó. E o resto do jardim, livre. Legal, né? Uma ideia legal. Bom, e pra quem achava que Valência não tinha mar, se enganou, porque Valência tem um mar lindo, incrível. Eu tô aqui na praia de Malvarrosa. É uma praia que fica a 2,5 km somente do centro da cidade. É a praia que tá aqui na cidade, né? Bom, é muita areia para chegar até a água, mas vale a pena. Mas para quem tá vindo para cá, para Valência, e quer tomar banho de mar, eu indico umas praias mais longe. Uma praia que tem lá na frente, que se chama Patacona, porque como é uma praia muito turista e tá muito perto do centro da cidade, ó, vem muita gente, então a água não é tão limpa. Mas olha que calçadão maravilhoso. Existem uns bares bem legais aqui nesse calçadão para vir tomar uma copa, vir beber alguma coisa, comer uma paella. Galera, e uma dica legal, ó. Em todas as ruas tem um ponto desse de bicicleta, como aí em algumas cidades do Brasil. Então, você pode alugar a bicicleta por hora, sabe? Para os residentes que moram aqui, é uma taxa bem barata que se paga anual. E você pode pegar a bicicleta a qualquer horário do dia, deixar ela em outro ponto, sabe? E as pessoas aqui fazem muitas coisas de bicicleta, porque como é uma cidade muito plana, e eles dão muita preferência ao ciclista. Por exemplo, olha essa faixa daqui. A cidade de Valência está toda dividida em faixa de ciclista. Ó. Então, a dica é, aluga a bicicleta e... vá conhecer a cidade. Bom, gente, é isso. Eu tentei fazer um vídeo legal pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam e deem um joinha aqui no vídeo. Vai ajudar bastante. E Valência é uma cidade incrível. Seja pra passear, seja pra morar. Eu adoro essa cidade. Tchau e até o próximo vídeo.